E aí galera, aqui é o Daniel. Hoje eu vou ensinar para vocês como tirar cópia de jogo de PlayStation 2. Primeiro vocês vão precisar desse programa. Eu vou deixar aí o download disponível na descrição do meu vídeo. Vocês vão clicar aí, vai clicar aqui em baixar. Aí vai instalar ele. Depois que você instalar ele, você vai abrir ele, vai colocar o CD que você quer copiar. No caso aí é o jogo que vocês vão copiar. Coloquei o jogo na minha gravadora. Vocês vêm nessa opção aqui, ó, copiar disco, compartilhe e copiar um disco de dados ou de música. Você pode estar copiando DVD, música, jogos. Então, aqui essa parte aqui é muito importante. Você vai colocar na menor velocidade possível e você vai vir aqui, ó. Não mexe em nada. Vocês vão vir aqui, clicar nessa opção. Vai escolher a pasta para onde você quer criar a imagem ISO. Eu já tenho vários jogos aqui. Vocês estão vendo aqui que eu tenho vários jogos. Então, você vai colocar o nome do jogo. O meu aqui no caso é. O meu é Need for Speed. Aí vai ficar ponto ISO. Você vai clicar em salvar e copiar disco. Depois que vocês clicar em copiar, já vai começar a copiar. Quando terminar, você pode tirar o CD que você acabou de copiar. Agora vocês vão copiar. Oh, desculpe. Vocês vão colocar a mídia virgem de DVD. Lembrando que tem que ser mídia de DVD. Agora vocês vão vir nessa opção, gravar uma imagem ISO, compartilhe, gravar ficheiros ISO no disco. Então você vai clicar em OK. Vai navegar. Você vai ir lá onde escolheu o jogo que você copiou. No meu caso aqui, eu vou gravar Resident Evil 4. Aí tem que ficar assim, ficheiro ISO. Você dá um abrir, não mexa em nada, não marque e nem desmarque, deixe tudo do jeito que tá. Ejetar o disco após escrito, finalizar disso. Você vai clicar em gravar, já vai começar a gravar. Demora aí na faixa de uns 8 minutos, 7. Lembrando que sempre, antes de você gravar, você vai colocar na menor velocidade possível. E aí depois que você terminar de gravar, você já pode estar jogando aí no seu PlayStation 2. E é isso aí, galera. Qualquer dúvida, me adicione no MSN. Ou então, faça um comentário aí. É isso aí, fui.